Galera, a escolha do Robert Downey Jr. pra ser o Dr. Destino sempre tá dando o que falar ainda. Todo mundo foi pego de surpresa, né? Pô, ninguém acreditou que aquilo tava acontecendo. E todo mundo tá tentando entender como é que isso vai ser possível. Como é que o cara vai interpretar um vilãozão se ele era um herói há pouco tempo, né? Tá faltando ator bom em Hollywood? Ele vai ser variante? Bateu desespero na Marvel? São muitas questões. O informante mais quente do CM sabe a verdade completa e resolveu vazar geral. Galera, tô falando do Daniel RPK, o cara que simplesmente acerta mais vazamento que todos os outros, né? É o cara que a Disney quer ver um cartaz procurado vivo ou morto. Então esse cara jogou tudinho no ventilador. Então você vai descobrir agora de onde tá vindo esse Dr. Destino e quem é que já sabia de tudo, mas ficou quietinho na dele. Enéas Trunks, Peter aqui! Joseph Culp e Toby Cabell. Todos esses atores têm duas coisas em comum. A primeira é que todos eles foram Dr. Destino em algum filme. A segunda coisa é que, infelizmente, ninguém se lembra mais deles, né? Ninguém lembra que eles estavam lá na pele do Victor Von Doom. É culpa dos atores? Não, não diria isso. Não é culpa deles. Infelizmente, até agora o cinema sempre errou com o Dr. Destino. Ou faltou verba, ou faltou vontade, ou faltou falta de respeito com as principais características do personagem. Depende, fica até com a terceira opção, tá? Agora, a Marvel não tem tempo mais pra errar. Eles escalaram o ator mais top do CM inteiro para ser um dos maiores vilões dos quadrinhos. E aí fica a pergunta, Robert Downey Jr. consegue convencer se a origem for ruim? E afinal, que origem é essa? É isso que você vai descobrir agora, ok? Então antes de falar sobre isso, metralha esse like, você está convidado para conhecer o nosso canal de viagem Mala Feita. Enquanto a gente está viajando, tá vendo que o cenário está diferente. Se a gente está viajando nesse momento agora em Portugal, mas você pode clicar aqui embaixo, conhecer o canal e viajar com a gente, né? Vai ser bacana para você conhecer a nossa família e viajar com a gente através do mundo. Obrigado. Bom, não preciso explicar mais pra vocês quem é o Daniel RPK, acho que todo mundo já sabe, né? O cara é simplesmente, pô, o maior fofoqueiro do CM, informante mais bem informado de todos os tempos. Esse cara acerta pra caramba, ok? A taxa de acerto do cara é um negócio assombroso. Ele erra, Pedro. Porra, ele erra, mas é raro errar. É raro errar, exatamente. E agora o Daniel RPK soltou o maior segredo desse Dr. Destino. Esse cara diz o seguinte, abre aspas. O Dr. Destino de Robert Downey Jr. supostamente é do mesmo universo do Quarteto Fantástico em Quarteto Fantástico Primeiros Passos. É aquilo, né? Se a gente descartar todas as informações absurdas, entende? Aquela que ficar é aquela com maior chance de ser verdade. Oficialmente, a Marvel não revelou nada. Lógico, né? Mas esse vazamento mostra que os caras vão mesmo pegar a rota mais fácil. Porque, sim, Dr. Destino sempre foi um vilão ligado ao Quarteto Fantástico. Todo mundo sabe disso. Então era óbvio que o melhor lugar pra ele estrear seria no filme do Quarteto Fantástico. Ponto. É claro que nem sempre aquilo que faz mais sentido é aquilo que acaba acontecendo, sei disso. Mesmo assim, sente só o que falou o Matt Shackman, que é o diretor do novo filme do Quarteto Fantástico. Ele falou o seguinte sobre a escalação do Robert Downey Jr., abre aspas. É incrivelmente emocionante. Sou um grande fã de Robert Downey Jr., é claro, e não há ninguém maior. E eu vi sobre isso por um tempo, e eu tive que manter isso em segredo por um tempo. Mas é realmente emocionante. Eu mantive isso a sete chaves. Então me responde, por que o diretor do filme do Quarteto Fantástico já sabia disso antes de todo mundo? Porra, galera, porque o Dr. Destino tá no filme, não tem outra explicação, não adianta o cara tentar esconder. Só falando isso a gente já percebe isso, entende? Faz totalmente sentido, tá batendo com o que falou o Daniel RPK. Eu acho que a gente já pode até considerar essa informação como autêntica. Pra mim tá válida totalmente, só que só abre espaço pra muita especulação, pra teorias pra caramba. Começando de leve, ok? O filme já tinha a presença do Galactus confirmada. Isso quer dizer que a gente vai ter dois vilões no mesmo filme? Ou será que Galactus vai ser só um aperitivo, sabe? Uma ameaça do começo da história só pra chegar com o Quarteto Fantástico com o pé na porta? Ou é o contrário, tipo, o Dr. Destino só aparece no finalzinho, de repente no pós-crédito? Agora uma dúvida muito mais complexa. Dr. Destino, vai ser mesmo Victor Von Doom? Se ele tá vindo, ó, do universo do Quarteto Fantástico, então nada impede que ele se chame Tony Stark. Presta atenção. Nesse universo, Tony Stark não passou por uma crise de consciência. Nunca ficou chocado com os horrores que as armas das indústrias Stark provocam. Nunca teve um fragmento da bomba perto do coração, sabe? Nada disso. Ou seja, nesse universo, com ele aconteceu outra história. Por outro lado, o filme do Quarteto Fantástico se passa nos anos 60. Tony Stark nasceu mais cedo? Dr. Destino é o Howard Stark virado na maldade? Porque assim, digamos que nesse universo, Tony Stark e Reed Richards foram colegas de faculdade. Eles competiam pra saber qual dos dois era o mais genial, entende? Imagina que seja isso. Tony Stark era bicho solto pra caramba, sem limites, entende? É o que o cara é. Então ele fez um experimento que não devia e ficou desfigurado. Para se manter vivo e esconder os ferimentos, ele cria uma armadura. Só que não é a armadura Mark I que vocês conhecem, sacou? Ele não se torna um Homem de Ferro, ele se torna o Dr. Destino. É uma armadura também. E criou para esconder justamente os ferimentos. É falta de respeito com os quadrinhos? Será que o CM vai alterar a origem do Dr. Destino pela quarta vez? Tipo, será que é tão difícil assim fazer com que Victor Von Doom seja o monarca da Latvéria? Uma mistura de bruxo, cientista, imperador? Sabe, o CM é famoso por pegar atalhos, né? Por simplificar.
Tipo, por forçar encaixes que nem existem nas revistas. Então, será que o Dr. Destino é uma variante do Tony Stark? Por outro lado, cara, tipo, para e pensa. Como é que você vai explicar que existam duas pessoas com o mesmo rosto no multiverso, sendo personagens diferentes? Foi uma sacada de mestre, na minha visão, chamar o Robert Downey Jr. pra dar aquela levantada no céu. Mas onde que fica a lógica, cara? Faria muito mais sentido se ele ainda fosse o Tony Stark. Não faria o menor sentido se ele fosse Victor Von Doom. Mas, Pedro, a gente tem variantes que são bem diferentes. Exato, diferentes. A gente tem Loki mulher, tem Loki jacaré, tem Loki velho, versões diferentes do mesmo personagem. Tom Cruise, de Homem de Ferro Superior, seria outro exemplo disso. Agora, dois rostos iguais para duas pessoas distintas, diferentes? Tony Stark é o irmão gêmeo do Victor Von Doom em algum universo, cara? É isso? Porque, pensa, isso já dá um nó na minha cabeça. Imagina a cabeça do Miranha. Pô, o moleque vai surtar totalmente. É, senhor Stark é o cacete. Bzz, detona o moleque, bzz, transforma em pó. Bom, o Quarteto Fantástico estreia nos cinemas em 25 de julho de 2025. Falta menos de um ano, falta pouco, cara. Falta pouco pro trailer sair. Pô, eu vou trazer pra vocês o trailer completo. Eu tenho pra mim que a Marvel vai esconder o Dr. Destino até o último minuto. Mas uma hora a verdade vai ter que aparecer. Até lá, eu vou continuar acompanhando tudo. Teorias, vazamentos, comunicado oficial, trailer, tudo. Brinquedos, vai ter tudo. Mas já vai comentando. Você prefere Victor Von Doom ou Tony Stark variante? Comentem. Eu vou deixar aqui agora um videozinho do Mala Feita, do meu canal Mala Feita de viagem, né? Você tá super convidado pra viajar com a gente. Você vai conhecer bacana a nossa família, minha família, e vai viajar com a gente. Bacana demais receber você no meu outro canal. Valeu, galera! Fui!